galera. Até que enfim peguei a pomba trocal aqui. Deixa eu ver se tá gravando aqui, galera. Tá. Galera, até que enfim, essa pomba é muito difícil de ver, galera. Eu já acertei três aqui, tudo gravado, né? Não na mesma caçada, né, galera? Essa eu peguei, galera. Rapaz, faz hora que eu tô mexendo aqui, galera. Me mexendo devagarzinho, devagarzinho. Deixa a minha bolsa aqui. E ela tava bem ali assim. Não sei se vai dar pra pegar, galera. Tio, eu tava quase atrás do pau ali. E ela já tinha se ajeitado, já andado pra cima ali. Deu uma subidinha pra ir embora. Galera. Ó. Ela tá viva ali, galera. Eu vou encerrar que essa câmera tá ruim. Bom, pessoal, voltei aqui. Dei outra nela aqui, galera. Ajeitei a câmera. Quero que o suporte fique em cima do boné. Aqui, galera. Essa pomba aqui, ó. Ela parece uma lambu o bico dela, galera. Peguei aqui, ó. Fui no rumo da... Aí, pegou. Pegou bem no pescoço, cara. Não ia embora mais não, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Aí, galera. A bicha é grande, hein? Parece uma asa branca. É pouca coisa menor que uma asa branca, ó. Essa é a trocal, galera. Que eu venho acertando ela aí, ó. Espera aí, galera. Tem muito sangue aqui na minha... Tem muito sangue na minha mão aqui. Espera aí. Galera, voltei, ó. A outra que eu dei, nem sei onde pegou, galera. Ó. Ó o bico dela, galera. Parece uma lambu, tá vendo? Essa é a pomba trocal. Aqui tem bastante, galera, ó. Pegou no pescoço, tá vendo? Tá lá, bem ali assim. Aí, galera. Bichona. Deu bom já. Tô aqui no feriado, galera, né? Feriado aqui à tarde. É, hoje eu posso ficar de boa aqui. Tô na partinha da tarde aqui. Direto eu vejo essas pombas, galera, voar, mas a cor dela, ela se camufla muito bem. Às vezes você tá andando, galera, voa umas assim, ó, de pertinho. Não tem como ver, galera, muito difícil. As que eu vi aí eu acertei, mas não caíram. Agora essa aqui deu certo. É porque essa também tava no limpo, galera. Ela tava num galho no limpo, não sei se vai dar pra ver. Aí, ó, pombona trocal, ó. Fritão garantido, galera. Primeiro aí. Vou descer lá nas rolinhas de novo lá, galera. Vamos ver o que vai dar lá, né? Trouxe uns milho aqui pra botar lá, de espiga mesmo. Vamos ver, deixar lá também, né? Eles atraem mais alguma coisa lá. A minha bolsinha quebrou aqui, galera. Ó, um negócio. E tá difícil aqui fechar. Tá aí, a bolsinha rosa, ó. O Kleber Carabina falou dela no vídeo do frito aí, né? Tá toda suja já, a bichinha. É... Então, galera, eu vi uma vez o Cowboy Sniper batendo uma dessa aqui. Ele bateu uma dessa. Acho que um 22 aí. Ou uma carabina, não tô lembrado. Cowboy Sniper, abração pra você, cara. Ele tá andando sempre com estilingue aí agora, galera. Tá com problema aí, né? Mas que Deus ajude ele aí, que ele consiga aí os objetivos dele. Beleza? Então, esse vídeo, galera, o indicado vai ser o Eliel Tito, tá? Depois eu volto aí pra indicar ele, né? Vocês sabem que eu gosto de indicar em vídeo que dá uma caçadinha, né? Esse aqui deu, depois eu volto pra indicar ele aí, tá? Ele é o Tite, chegou a vez dele, né? E galera, eu vou anotar o vídeo pro salve pro frito, tá? Eu sempre falo, não é todo vídeo que eu dou salve. O vídeo, eu sempre aviso o vídeo que eu vou dar salve, tá? Então o pessoal que pediu salve aí no vídeo do frito, galera, eu posso anotar lá, mas não é agora, tá? Não é nesse vídeo aqui, tá? Qualquer coisa eu volto aí, tá, galera? O vídeo já ficou longo demais aqui, né? Depois eu volto aí, beleza? Peguei uma ali. Eu fui atirar numa, ela sentou, atirei e foi nela, galera. Aí, galera, vamos pegar logo essa aqui. É um macho. Tava mirando numa aqui, galera. Não tava muito bom. Essa vez sentando de lá, sentou no mais limpo. Eu já mirei nela, já pegou. Deu uma chuvinha aqui, galera. Onde eu joguei os milho aqui, galera? Mas é milho verde, ó.
Só pra ver se eu atraio alguma coisa. E rolinha mesmo, acho que nem atrai, galera. Né? Sentou uma pomba bem lá, galera. Uma pomba grande. Não sei se era uma troca ou uma asa branca. Só que quando eu levantei, ela tava com as asinhas abertas, assim, tomando sol, que deu uma chuvinha. Ela pegou e voou. E eu acho que nem foi porque ela me viu, não, galera. Ela nem tava espantada. Vou esperar mais um pouco aqui, galera. Agora que cessou a chuvinha, vamos ver. Espiando uma juriti aqui no celular. E por enquanto já deu a pomba trocar e uma rolinha macho aí, né? Guardar ela aqui. Isso aqui, galera, ó, o tanto. Isso aqui eu não sei se vocês conhecem isso aqui, galera. Esse mosquitinho aqui, ó. É o dedinho. Tá cheio de dedinho aqui, galera. Hoje tá cheio aqui. Estão fazendo companhia pra mim. É que você faz assim, galera. Dedinho, dedinho, dedinho. Ele vem e senta bem no teu dedo. Acho que vocês conhecem, né? A gente brincava muito isso aqui quando era um menino. Ficava fazendo isso aí. Mas não tinha tanto assim, não. Nunca vi tanto dedinho junto. Eles gostam muito de pé de siriguela, né? Isso aqui. Gosto de ficar lambendo as siriguelas maduras lá. Tá aí, galera, ó. A pombona trocal, né? O brutona aí e a rolinha macho, tá? Duas aí por enquanto. Pegamos ali, galera. Peguei outra aqui, galera. Olha as penas ali, ó. Tem outra ali de raspão, galera. Eles estão sentando. Vou pegar elas logo aqui. Chamando elas aqui, galera. Mas quando essas aqui, elas não vêm muito quando chama, não. Tava piando uma voante, galera. Sentou uma voante ali, eu dei uma. Passou relando nas costas, galera. Deve ter ficado risco. Vou botar pra vocês verem aí. É meio longe ali, né, galera. Às vezes acontece isso aí. Ih, já aconteceu aqui, galera. Deu atirar e voar aqui, ó. Aqui é meio perto, né, galera. Essas aqui, mas tem muito garrancheira. O que já aconteceu de eu atirar e ela voar, galera. E passar onde ela tava. Vê se eu acho aqui, galera. Tem uma aqui. Uma por aqui assim, ó. A última aí. Vai dar um pouco de trabalho aqui, galera. Eu vou. Acho que eu vou encerrar aqui e procurar, tá? É. E o rumo aqui tá meio complicado de saber o rumo que foi aqui. Tem pena dela aqui, ó. Olha o fogo que pagou cantando, galera. Nossa, canta aí. É. Galera, eu vou pausar. Galera, achei ela aqui, ó. Aí, galera. Vocês têm uma ideia, a fêmea, ó. Pegou aqui, galera, nas costas e arrancou a asa, ó. Onde eu achei a asa dela aqui, galera? Aqui, ó. Tá vendo, galera? Arrancou a asa, ó. Então essa aqui foi a última que eu peguei agora. Vou ali ver se eu acho aquela, galera. Ela pegou nas costas também, eu acho que é um monte de pena. Aqui, galera, já achei, ó. Caiu bem aqui. É outra fêmea, achei que era um macho. Tava muito longe, galera. Falar a verdade, não dá nem pra ver direito, galera, essas rolinhas aqui. Aí, ó. Ficou nas costas também, tá, galera? Pera aí, cara, minhas broquinhas tá caindo aqui. Acabou de cair uma aqui. Eu acho. Acho que foi o galho. Oxi. Pensei que tinha caído uma broquinha do bolso. Então tá aí, galera, ó. Né? Pegou meio que nas costas, tirou a cabeça, cara. Vou nem mostrar mais não que tá.
Pode estar mostrando muito assim não, né? Então, três rolinhas aí, né, galera? E aquela pomba lá, né? Esperar mais um pouquinho ali, galera. Aqui é sossegado, né? Quando eu tava caçando a primeira ali, galera, que arrancou a asa, sentou uma voante ali, eu não vi. Lá onde eu já bati uma rolinha e uma voante. Aí só vi naquela voou, o gato ficou balançando, a bichona foi embora. Parecia uma voante. Ou era uma pomba maior, que ela saiu rápido, mas era uma pomba. Então vou ficar mais um pouco aqui, né, galera? Pode ser. Ó, as penas daqui, ó, bati aqui, ó. Pode ser que dê alguma coisa ainda, né? Daqui a pouco eu volto ali, galera. Então, galera, voltei aí, ó. Tá aqui, né? A pomba, trocal. A rolinha macho. A fêmea, que ficou sem a asa, né? E outra fêmea aí, ó. Três rolinhas. E uma pomba. Já encheu aqui, né, galera? Vou ver se eu pego mais uma rolinha ou duas aqui, né? Ou uma voante que vier aqui. Aí eu já vou descer pra lá, tá, galera? Já tá bom por hoje, ó. Já encheu, né? Ó. Qualquer coisa eu vou. Galera, tô sentado aqui, né? Esperando aqui. Tá muito de tardezinha já, né, galera? Não sei se vai pousar mais nada aqui. Olhando ali, ver se não senta nada ali. Aqui é raro, galera, sentar voante, tá? É muito raro. Aqui não tem. Elas não passam muito aqui, não. Tanto aqui quanto lá. Que vocês veem muito voando aqui, galera, é tiziozinho, tá? Tiziozinho tem demais aqui. É um em cima do outro. Fica o tempo todo aqui. Então, galera, eu voltei aqui pra falar um negócio que. Tem muitos meninos aí que ainda ficam me perguntando. Eles falam pra mim, né? Ah, Drago, fala mais sobre a sua mira, né? Galera, eu já acho que já expliquei tudo. Quando você entra no canal, esse vídeo aí que tá rodando aí já é o máximo, tá, galera? O máximo que eu posso explicar sobre isso daí, tá? Sobre como eu atiro, né? Ali qualquer um pode começar atirando, né, daquele jeito. A única diferença, galera, é que no vídeo eu falei que eu tava botando a forquilha mais pra frente, assim, né? Acho que vocês estão vendo aqui, né? É ruim com essa câmera. Eu acho que isso aqui tem que ser feito com o celular. Mais pra frente, né? Porém, era quando eu usava o soro Rinel, que era um soro mais mole, galera. Esse aqui, como é o Goiás, é um soro mais bruto. Aí eu dou essa pendida pra trás, tá? Essa pendida pra trás, galera, ela funciona melhor com um soro mais forte, tá? E, obviamente, também acaba funcionando aí com um soro mais. Ah, tem muita mosquinha aqui, galera. Mais mole, né? Mais fraco aí na puxada, tá? Funciona também. Então acaba sendo melhor que botar pra frente, tá? Sem contar que você. Enfim, tem um controle melhor também de segurar o impacto aqui, tá? Tem que segurar o impacto, galera, quando você solta. Não adianta você soltar a borracha e fazer isso aqui, ó. Você tem que, né? Segurar o impacto na hora que você solta, né? E por isso que eu gostei da forquilhinha curvada aqui, galera. Tá vendo? Que ela é curvadinha, ela facilita mais colocar pro meu lado, tá? Você pode ver que eu não atiro assim, ó. Ó, não é assim nem assim. É pro meu lado que eu coloco um pouco, tá? Só que daí, né, galera, pra garantir que eu coloque sempre do mesmo jeito, aí vem essa mirinha aqui. Tá vendo? Tem uma mirinha aqui. Acho que vocês viram no último vídeo, né? Ó, tá vendo aqui? Ela tem atrás, ela é vermelha e na frente ela é verde, né? Umas cores fortes aqui pra gente ver, galera. Mesmo assim, tem vezes que não dá pra ver direito, tá? Dependendo se você atira por causa do sol, essas coisas, você quase não enxerga. Mas já quebra o galho, né? Eu coloquei ela aqui assim, galera, né? Eu fiz um cortinho aqui. Embaixo você pode ver que tem uma borrachinha preta, ó. Isso aqui é um plástico emborrachado, tá? Aquele plástico emborrachado que eu tirei daquela da ferramenta. A mesma ferramenta tem aquela chavinha, tá, galera? Aquelas pontinhas de chave. Eu tenho da preta também, que eu tenho bastante dessas ferramentas. Então eu peguei de uma preta, né? Pra não atrapalhar as outras cores aí, ó. Colei e por cima eu colei isso aqui, ó. Peguei dois pedacinhos de fio, galera. Fiozinho, tá? Tem um fiozinho. Ó, é bem te vi, galera. Tá voando aqui. Vai tomando banho lá. Daqui eu tô vendo, vocês não vão ver, não. Escutei, tá, galera? Acho que vocês nem escutam, né? Às vezes eu falo, vocês nem escutam. Então, fio, tá? Fio. Vocês sabem o que é fio, né, galera? Fiozinho. Tem um fiozinho melhor, tá? Não é um fio duro, um fio mole, galera. Porque eu colo ele com super cola, então ele adere aqui. Ele não sai mais. Pra mim arrancar aqui, vai ficar a metade dele colado aqui, ó. Tá? Acho que vocês estão vendo, né? Ó, tá bem de perto aqui como foi feito. Isso, vocês podem ver que ela não é reta, galera, ó. Tá vendo? Eu tô segurando a forquilha reta, né? Que ela é meia de lado. Ela é assim, ó, tá? Né? Ela não é reta assim, ela é assim, em cima, meio de lado aqui, meio do ladinho da forquilha, mas ela é torta. Por que que ela é torta, galera? Porque eu tô atirando com a forquilha deitada, tá vendo? Então, ela tem que ser torta pra esse lado aqui, ó. Vou virar a forquilha, vocês vão ver, ó. Tá vendo? Aí, ó. Aí ela fica retinha. E ela me ajuda, galera.
Ah, sempre eu colocar isso aqui do mesmo jeito. Nem assim, nem mais assim, nem mais assim. Porque basta ela tá reta com a borracha e alinhada aqui com o meu rosto, tá vendo? Onde eu tô vendo, ó. É assim, tá vendo? Acho que vocês vão ver aqui, né? Não é. Olha lá, ela tá torta, ó. Assim, ela tá torta. Assim, ela tá retinha, ó. Tá vendo? Acho que vocês veem, né? Ó, assim é torto. Assim é torto, assim tá reto, ó. Já é do jeito aqui, ó. Né? Pontinha alinhada lá, né? Com o alvo. E ela reta aqui, reta com a borracha e é bem aqui do lado do meu rosto. Algumas perguntas da minha coragem, galera, é do lado do rosto, tá? É, entre a gengiva superior aqui, continua ali, tá? Entre a gengiva superior, né? Onde você vê a borracha retinha aqui, como se fosse um cano de uma arma, que eu já expliquei nesse vídeo aí das dicas. Tá no canal aí, continua do mesmo jeito, tá? O ossinho aqui que você tem do lado, tá, galera? Tem um ossinho aqui que tem uns dentes encaixados aqui, na gengiva superior, tá? Ali. Beleza, galera? E outra coisa aqui também, que eu ia falar aqui, que é importante pegar aqui a munição, galera. Importante com munição redonda, munição adequada. Importante pra mim, tô falando pra mim, tá, galera? Se vocês querem dica, eu tô falando o que acontece comigo, tá? Essa torcida, galera, eu sempre reforço, ó. Tá vendo que eu pego por baixo, ó. Essa torcida é uma semi-torcida, tá? Ela não é assim, ó. Ela não é assim, tá? E não é muito assim, não. Ela é certinho, ó. Tá vendo a borracha como fica torcida, ó? Certinho. Tá? E aqui vem embaixo do meu rosto, ó. Vou puxar, ó. Tá vendo? Ó. Você vê aqui que ela tá torcida, ó. É isso aqui que dá minha precisão, galera. Se eu atirar assim, não importa o tamanho do estilingue, não importa a borracha que seja. Se eu atirar assim, galera, pegada normal, retinha, ou que seja meio torcidinha assim, não vai certo o meu tiro, galera. Não vai. Então, parte do meu segredo aí é isso aqui, tá? É você atirar com o estilingue, ó. Tá vendo? Você torce ele aqui, ó. E puxa e repousa aqui do lado do rosto e solta, né? Beleza, galera? Então é isso aí, tá? Mais um pouco de dica aí que o pessoal pergunta, né? Espero que tenha mostrado aqui, tá? Porque eu. É, bom, se quem não entender a puxada aqui torcida, galera, entra nos meus vídeos de dica. Esse aí também tem, tá? Todos eles eu falo. Porque é importante, tá, galera? E é isso que dá muito a minha precisão também, tá? O resto tudo isso, alinhar certinho, tá? E beleza. Tá? Qualquer coisa eu volto aí, tá, galera? Se der mais alguma coisa aqui, ou no caminho de volta aqui, beleza? Nossa, galera, olha o tiro que eu dei. Fez nem cosca. Olha a distância, galera. Nossa, cara. E aí, galera, acabei de acertar aquelas penas aí, ó. Foi-se embora, galera. É, galera, já tô desanimando aqui já. Onde? Sentou pertinho. Foi aquilo, galera. Eu soltei, ela voou, mas ainda acertou. Porque tava meio perto e não deu tempo dela sair do rumo. A rolinha é fogo, galera. Ela não espera, a maioria não espera a munição chegar nela. Por causa do barulho do estilingue, ela fica muito assustada. Pois é, né, galera? Já acertei uma avante ali. Na hora que eu acertei, a outra, acho que quase que tinha uma aqui, a outra veio chegando, sentou ali. Não sei se nem estava gravando. Se estiver gravando, eu coloco, tá? E aí eu atirei nela, pegou no. Ela sentou num galho grosso. Pegou bem certinho, galera. Se não fosse, se fosse um galho mais fino ou o galho tivesse quebrado, tinha acertado nela. Complicado, galera. Tem dia que é assim, né?
Já era pra ter dado um frito bom aqui. Ó, tizio ali, ó. Tem que vocês verem o tiziozinho lá. Bem ali assim, ó. Taquei nada não, tá, galera? Tizio não compensa não, né? Eu, galera, só caço lambu, né? Os parentes da lambu, como jaota, essas coisas assim, né? Barriga roncou aqui, galera. Tô com fome. E pomba no geral, tá? Rolinha, as classes das pombas, tá? Porque é bicho que tem muito, tá, galera? Até a azulona, galera. Se eu ver a azulona, eu vi uma vez, né? Tentei até dar um tiro nela, né, galera. Nem estiquei, tá? Ela correu. Se eu ver, galera, eu não vou atirar porque ela também, ela tá em extinção, tá? Mas lambu, galera, esses bichos aí, pomba, não tá não, tá? Isso aí tem demais. Quanto mais você abate, mais eles procria, parece, né? E, né, galera, pra consumo, vocês sabem, né? Então, né? Se é errado na legislação desse belo país que a gente tem, né, galera? Governado por pessoas muito honestas, né? Que a gente sabe fazer o quê, né, galera? Né? É isso aí. Todo mundo tem seu pecado nas costas, né, galera? A gente sabe. Já vou começar a viajar. Não vou dar sermão, não, galera. Não vale de nada, né? Minhas filosofias aqui. Então não vou ficar gastando saliva aqui, não. Acho que eu vou chegar, então, galera. Esperar mais um pouquinho aqui, porque tá fogo. Mas essa aqui foi legal. Eu nem me mexi. Quer dizer, me mexi pra virar aqui, ó. Mas nem precisou levantar nem nada. A rolinha. A rolinha é macho, grandona. Ó, o pica-pau. Olha lá, sentou o pica-pau, ó. Vocês não... Acho que vocês vê lá, né, galera? Eu podia dar um tiro só no pau dele, mas não vou dar não pra espantar não, galera. Que além, acho que vocês não vê, é perigoso pegar nele, né? Então, fazer isso não. Então, isso aí, galera. Se qualquer coisa eu volto aí, tá? Então, galera, já é 4 horas da tarde, né? Olha o sol lá, ó. Já não tá vindo mais nada aqui, só tem uns tizizinhos. Tizizinho, galera. Passarinhozinho assim, tem muito, ó. Eles tudo voando aqui, ó. Mas as rolinhas não vem mais, né? As avoanches também acertei. Acho que as que veio hoje eu acertei, galera. Não chegou a machucar muito não, tá, galera? Mas ainda bem, né? É, senão pelo menos uma teria caído, né? Então é isso aí, galera. Eu vou chegar, tá? Eu só deu a três rolinhas e naquela pomba trocal, né? Tá bom já, galera. Já encheu, né? É que hoje eu tô aproveitando, né, galera? Tem um tempinho aí, feriado, né? Aí a gente consegue aí tá ficando mais tempo aí no mato, né? É, eu vou indicar agora aqui então o rapaz aí, né? O Eliel Tito, né, galera? Muita gente já conhece ele, né? O canal dele é bem antigo já, galera. Né? Só que ele tem, acho que é 4 mil inscritos que ele tá tendo por aí, né? 4 mil e pouco, alguma coisa assim. Só que o canal dele é muito bom, tá, galera? Eu assisto todos os vídeos dele. Desde o início ele comenta no meu canal também, galera. Desde quando eu comecei a postar esse conteúdo, tá? Ele já tava aí de muito tempo, né? Mas que merecido ele pediu pra colocar na lista, né? Ele vai estar no comentário fixo, tá? Se vocês quiserem entrar lá, dar um apoio, tá? Pode ter certeza que ele se inscreve, galera. E outra coisa, galera, você postou vídeo, ele postou vídeo, você comentou lá, ele vai lá no teu canal e com certeza ele vai assistir teu vídeo e vai comentar, tá? Ele faz isso sempre, galera. Não falha, tá? É uma qualidade que ele tem aí, né? Muito interessante. Não só ele, como todos, né, galera? Mas ele sempre reforça isso, então a gente acaba lembrando. E uns tiozinho, cara, tem muito. E aí, né? Tô falando aqui, tá? Vai estar no comentário fixo. Dá uma força pra ele aí, tá, galera? Ele é o Tito, né? Só a intro do canal dele, galera. Ó, andou alguma coisa aqui, galera. Mas não foi agora, não. Parece tatu. Sei lá, não conheço muito, ó. Não conheço muito os bichos aqui, galera. Mas foi mais de um, eu acho. Andou tudo por aqui. Foi pra ali, ó. Nem sei que bicho é esse, não. Mamífero, né, galera? Então, vai estar aí, né? Embaixo, pesca e caça. Como sempre, né, galera? Tô colocando ele aí. Enquanto não acabar essa lista, tá, galera? Acho que é 12 pessoas que tem, né? Mas já foram alguns aí, né? Está na comunidade do meu canal, tá, galera? Então, pessoal, vocês me pedem, ah, fala, dá uma força no meu canal, isso. Galera, já tem uma lista, essa lista que eu tô falando, tá? Inclusive o Pesca e Caça, eu prometi pra ele que ele vai estar em todos os comentários fixos que eu indicar alguém. Agora ele é o Tito, ele vai estar embaixo, tá? Ele é o Tito em cima, Pesca e Caça embaixo, tá? Conto com vocês aí, tá, galera?
pessoal acho que não tá entrando mais muito, né, nos canal que eu recomendo, né? Mas entra aí, galera. Claro que a maioria também, galera, já, às vezes já entrou, né? Mas que não entraram aí, dá uma força aí, tá? Que eles retribuem, tá? Principalmente quem tem canal aí, né, galera? Ainda não adicionaram eles. Com certeza você vai ter mais um aí, tá? E... Hã? Sanhaço cantando lá. É um sanhaço. Então é isso aí, tá, galera? Eu vou chegar aqui, se tiver mais alguma coisa eu volto, tá? Se não tiver, já vou me despedir, tá? Vou fazer o vídeo do frito, desse frito, dessa caçada de hoje, né? A pomba aqui, as três rolinhas. Vou mandar um salve pra vocês, tá? Deixa eu dar uma reforçada aqui no menino que eu dei a dica lá de como fazer as pombas pra ficar mais saborosa. Acho que era Flávio Ferreira. Eu acho que é isso o nome dele, galera. Ele entrou lá, ele me agradeceu, né? Ele pediu um salve, vou mandar pra ele depois. Acho que aí eu falo o nome dele direito. Mas o sobrenome dele é Ferreira, né? Então, acho que é Flávio, tá, galera? Não tinha nada a ver Luiz Fernando que eu falei. Porque é muita gente, né? Matinho aqui é calmo, galera. Por isso que eu tô vindo aqui, ó. Sossego aqui, galera. Muito bom, cara. Armar uma rede ali, qualquer dia fica aí à toa. Se tiver tempo aí. Brincadeira, galera. Fazer isso não. Tá? Então, deixa eu mandar um abraço aqui também pro Cascavel Predador, cara. Eu sempre falo dos meninos antigos e sempre esqueço dele. Sempre não, galera. Volta e meia eu lembro, tá? Cascavel Predador tá desde o início, cara. Primeiro vídeo que eu postei ele foi lá. Conversou bastante. Cara, obrigado pela tua presença, tá, Cascavel Predador? Né? Gosto muito de vocês aí, tá? Vocês são bem queridos aí por mim, tá? Não só porque vocês frequentam o canal não, né, galera? Pelas pessoas que vocês são, né, galera? É um pessoal muito bacana. Beleza? E vou falar aqui, galera, o pessoal que eu posto aí na comunidade comentando, o pessoal que fala umas coisas aí, fala que eu atiro de carabina. Não, fala que tem alguém escondido, né? Que atira de carabina, que nem um rapaz que eu postei aí, o outro, ele até, acho que era Rony, isso aí, galera, o nome dele aí, ele até deletou o comentário que ele fez lá, né? Ele tava duvidando se eu tinha batido, acho que foi duas lambu no vídeo, galera, da caçada que eu fiz aí, um dos primeiros vídeos, né? Galera, eu não posso com raiva não, tá? É só pra entretenimento mesmo, galera. Só pra me divertir, tá? Tenho direito, né, galera? A partir do momento que a pessoa vem postar no meu canal, eu tenho o direito de pegar o comentário dela e fazer o que eu bem entender. Não é verdade? Então, mesmo jeito que a pessoa tem o direito de falar, eu também tenho. É assim, não é? Não é direito livre de expressão? Não tô ofendendo ninguém, né, galera? Né? Mas é assim, né? É só de brincadeira, tá, galera? E você ficar encucado não, porque nem eu tô encucado, galera, né? Claro que vocês não estão encucados, né, galera? Vocês não tem nem nada a ver, mas, né? Vocês entendem o que eu estou dizendo, né? O Israel Agenor também entrou lá. O Israel Agenor, cara, ele tá aí de volta. Eu acho que ele tava meio. Fazia um tempinho que eu não vi ele. Nossa, olha essa forquilha, galera. Pra quem gosta de forquilha fechada. Mas é um pau seco. Tá bem seco, ó. Então, Israel Agenor entrou aí. Foi lá comentar também, né, na comunidade lá. Obrigado, tá, cara, pela sua presença de novo. Faz tempo que eu não vejo o canal dele, galera. Preciso ver lá que ele sempre posta um vídeo muito interessante lá da palavra de Deus, né? E a gente tem que respeitar, né? Uma entidade aí, né? Entidade não, galera. Meu Deus do céu. Ah, esqueci a palavra que fala, cara. Vou começar devagar aqui nas coisas. Deixa quieto. Fala não. E tem o filho dele, o Caleb. Uma vez mandou um salve pra ele, né? Espero que vocês estejam tudo bem, tá? Vocês, a tua família, tá? Teu filho, Caleb, tá? E o Pescaça foi lá falar se eu conhecia ele. Não, Pescaça. Ele pediu um salve pro filho dele uma vez, tá? Eu não conheço ele pessoalmente, não, tá? Eu não conheço o Isaiah Genor pessoalmente, tá? Mas ele é uma boa pessoa de coração, beleza? Galera, vou encerrar. Se não der nada aqui, que eu já vi que não vai dar o pedação que eu andei, não tem nada, tá? Fiquem todos com Deus, tá? Até o vídeo do frito aí, viu? E. É isso aí, galera. Falou.